Viva Voz, com Vera Magalhães. E aí, Vera? Oi, Sardenberg, boa tarde para você, boa tarde, Cássia, todo mundo que nos ouve e nos assiste. Boa tarde, Vera. Você tá brava com alguma coisa, Vera? Eu não, por quê? Ah, cara, tá... Ela tá séria porque o dia é de muito trabalho, muita coisa. É, mas a Vera... Não tô séria, não. Mas a Vera... É que eu não sei se aí para vocês travou a tela, mas a de vocês tá travada para mim. Ah, tá normal. Então não, tá normal, por isso tá normal. Que eu pareço sempre. Vera, tá. Bom, a Vera Cássia achou um nome para o vídeo. A Lucy Crazy. Ah, que fui eu que mandei no grupo. A Lucy Crazy. E aí, Vera? Coisa, Vera. Não tem outra definição, né, Sardenberg? Porque a gente já tinha assistido uma reunião ministerial dessa, totalmente aloprada, em 22 de abril de 2020, no auge da pandemia, quando Jair Bolsonaro pintou e bordou, falando que a ABIN dele não informava nada, que a ABIN não informava nada, mas a dele informava, que ele queria mandar na segurança e se não pudesse ele ia trocar o ministro, e que o Ricardo Salles falou que deveria aproveitar a pandemia para passar a boiada na legislação ambiental, tudo aquilo, a gente já tinha visto uma vez. E aí, 2 anos depois, a íntegra dessa reunião de mais de 1h30, realizada na mesmíssima sala, com alguns reincidentes ali, como o ministro Paulo Guedes, que estava nas duas, o general Heleno, que estava nas duas, e outros ali, mostra um repeteco de um monte de coisa sem sentido. O desfile de todo tipo de teoria da conspiração que você pode imaginar, todo o dicionário de palavrões do idioma português que o presidente profere diante de ministros de Estado, pedidos nada republicanos para que os ministros espalhem aquelas teorias sem pé nem cabeça a respeito de fraudes em 2014, fraudes em 2018, de comportamentos antirrepublicanos que ele aponta em pelo menos três ministros do Supremo e do TSE, ministros Alexandre de Moraes, Luiz Roberto Barroso e Edson Fachin, xingamentos e palavrões destinados a chefes de Estado, a vice-presidente da Argentina na ocasião. Enfim, é um desfile de impropriedades que nunca poderiam ser cometidas por um presidente da República e ali consignadas em vídeo. Tem um dado momento em que o ministro da CGU, Wagner Rosário, antes de fazer críticas ao ministro do Tribunal de Contas da União, Bruno Dantas, pergunta: isso aqui está sendo gravado? E o Bolsonaro fala: não, eu pedi para gravar a minha parte só. E aí é um vídeo lá, comendo solto. Depois dele já tinha falado o Braga Neto, já tinha falado o ministro da Justiça, Anderson Torres, todo mundo no mesmo tom conspiracionista, já tinha falado o ministro da Defesa, general Paulo Sérgio. E aí ele faz uma crítica lá ao Bruno Dantas, o Bolsonaro distribui aquelas tarefas, dizendo que quem não quiser fazer o que ele está mandando, ou seja, propagar fake news sobre o sistema eleitoral, que fosse conversar com ele, porque se conseguisse convencê-lo, ele aceitava, caso contrário, ele não ia querer mais papo com aquele ministro. Ele passa um vídeo, Sardenberg e Cássia, um vídeo de um canal desses do YouTube que fala cristão de esquerda, e aí que cristão de esquerda não existe, que casamento homoafetivo é coisa da esquerda, mostra o Lula num vídeo aleatório, que nem se sabe de quando é, falando que é ruim prender a pessoa que foi pega com baseado, aí ele faz lá umas perorações a respeito do que aconteceria se o Lula ganhasse, porque a gente ia virar de novo Venezuela, Cuba, ia virar um comunismo, diz que orava todos os dias para o Brasil não ser apresentado ao comunismo, enfim, um show de horrores, segundo show de horrores, numa reunião ministerial, e é 2 de 2, então 100% das reuniões ministeriais do governo Bolsonaro a que a gente teve acesso em vídeo foram shows de horrores. Eu fico imaginando o conjunto da obra, se um dia vier a público, o que mais a gente vai ser obrigado a confrontar. Mas ali tem pessoas que saem muito mal na fita, além de todas que já estavam na transcrição da Polícia Federal. Você tem o ministro da Fazenda, da Economia na época, assistindo a tudo isso e comendo, traçando lá um sanduíche, numa nice, não fala nada, não se... enfim, não se opõe a nada do que está sendo dito. Ouve o general Heleno falar em virar a mesa e está lá assistindo. Você tem o AGU, o Bruno Bianco, que era um técnico, ele foi antissecretário ali do Ministério da Economia, tocou a reforma da Previdência, era reputado como um técnico, e passando um ano tenebroso para o Bolsonaro, falando, eu vejo que o presidente está aqui nos pedindo é que ele quer que a eleição tenha transparência e tal. Isso que o Bolsonaro já tinha falado que tinha que fazer qualquer coisa antes da eleição, e ele fala, o presidente está nos pedindo para ter transparência na eleição. Enfim, um show de horrores. É uma prova cabal de que as eleições foram levadas para dentro do Palácio do Planalto, que foi mobilizada toda a estrutura de Estado para produzir relatórios. Eles falam em criar uma força-tarefa e trabalhar 24 horas na tentativa de descobrir fraudes na urna eletrônica, enfim, uso do aparato de Estado para fins eleitorais, desvirtuamento de ministérios, fala-se ali na possibilidade de virada de mesa e de solução antes da eleição. Então tem um cardápio de ilegalidades que certamente vai levar a novas consequências, mas realmente entre ver a transcrição de trechos e assistir a íntegra daquilo, mesmo com esse antecedente de uma outra reunião igualmente antirrepublicana, é muito chocante. Mesmo a gente já conhecendo o que foi o governo Jair Bolsonaro. E é isso que você falou, Vera, que chama também muita atenção, né? Muitas coisas chamam a atenção, mas o silêncio, né, de outras autoridades ali presentes em relação aos maiores absurdos e em relação a condutas criminosas que são aventadas pelo ex-presidente da República, e todo mundo ouve quietinho. E até em momentos em que essas pessoas são instadas pelo presidente a falar alguma coisa, elas ficam quietas. Então, uma hora que ele começa a falar super mal lá dos ministros do Supremo, fala, levanta a mão aqui, quem acha que eles vão ser honestos, vão fazer do jeito certo, não sei o quê. Todo mundo quieto. Não, todo mundo quieto, ninguém sequer aventa, olha, presidente, talvez não fosse bom a gente estar falando sobre isso neste local. O Bolsonaro é o que tem um laivo ali de percepção, mas veja, não é por nenhuma questão republicana, é por medo de vazar. Fica muito evidente quando você assiste que quando o general Heleno fala em infiltrar pessoas nas campanhas, outra ilegalidade, ele fala, depois a gente conversa disso na minha sala, porque agora que o senhor falou que não pode vazar, é que vai vazar. Ou seja, ele está lá submetendo as pessoas àqueles desvarios e ainda acusando todos de serem vazadores em potencial. E aí, verdade seja dita, nenhum deles vazou, acho que porque sabem que sairiam muito mal da fita se aquilo vazasse na ocasião, né? O Vera, tem aquele trecho, né, que alguém lá pergunta que se está sendo gravado, e o Bolsonaro diz que só está sendo gravada a parte dele. Então, ou houve uma traição, quer dizer, mentiram para o sujeito dizendo que não estava sendo gravado, ou foi uma atrapalhada, que gravaram o que não era para gravar. Né? Eu aposto sempre na atrapalhada, o Sardenberg, porque se você olhar a íntegra do que tem na operação Tempus Veritatis, a gente foi salvo pelas instituições que cumpriram o seu papel e pela incompetência absurda desse pessoal, que não conseguia reunir meia dúzia ali numa reunião. Eles mostram em vários momentos, aí eu não estou mais falando da reunião, estou falando, por exemplo, das trocas de mensagens entre o tenente-coronel Mauro Cid e os demais militares. A gente já pôs hacker, a gente já pôs PhD, a gente já pôs matemático, ninguém traz nada, em desespero ali, quase desespero. É óbvio, as urnas são auditáveis, elas são auditadas todos os anos. Elas são confiáveis, elas são seguras. Fazemos eleições em urnas eletrônicas desde o fim da década de 1990. O Bolsonaro venceu as eleições com as urnas eletrônicas. Nessa reunião ele fala, Como pode um merda que nem eu, não sei o quê, chegar à presidência da República? Pode, porque o povo votou e ele foi eleito e foi empossado, tudo dentro dos mais perfeitos trâmites burocráticos, democráticos, aliás. Então, quer dizer, é inacreditável que a gente tenha tido de passar por isso. E a outra coisa, só para encerrar, Vera, é que, bom, ocorreu isso tudo. E o que também é surpreendente é que o coronel Mauro Cid guarde isso, arquive e deixa guardado, né? Para a posteridade, né? Sardenberg, é tudo realmente inacreditável, espantoso, mas sim, estava lá no computador dele para a posteridade. Ainda bem, porque aí a Polícia Federal foi lá e teve acesso. Vera Magalhães, muitíssimo obrigado, Vera. Até mais. Até mais, um ótimo jornal para vocês. Até mais tarde no Ponto Final, para tentar fazer um resumo dessa ópera. Até mais, Vera. Você já colocou bastante coisa até que a gente nem tinha colocado ainda. Muito obrigado, Vera. Até mais.